Vem Jesus, vem Jesus, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Olá, tudo bem? Aqui é o William Silva, hoje trazendo esse tutorial especial, tá um medley, né? Com cinco louvores, tá? Maranata, deixa eu ler aqui, tá? Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Pai Nosso, aquieta minha alma e oceanos tudo. Olha que legal, hein? Em Dó maior, usando cinco acordes, tá? Em outras palavras, são cinco louvores com cinco acordes, tudo junto num medley aqui, muito especial aí que eu preparei para vocês, beleza? E antes também da gente começar esse tutorial, coloca aí nos comentários aí de onde você está assistindo esse vídeo, de que estado, de que cidade, de que país você está assistindo esse vídeo, ok? Então vamos lá. Bom, a gente começa exatamente aqui, tá? Com acorde de Dó, Fá, Dó e Sol. Então, ó, você não precisa nem de muito dedilhado, ó. Tá? Conta até quatro aí, ó. Lá, então, ó, Dó, vem Jesus, tá? A gente já começa com essa, né? Vem Jesus, Fá, Maranata, Dó, ora vem, Senhor Jesus, Sol. Repete, tá? Vem Jesus. Então, eu não vou ficar cantando muito, não, senão o YouTube me pega. Vem Jesus, Maranata, ora vem, Senhor Jesus, tá? Então, ó, fácil, que é para você conseguir tocar aí tranquilamente, tá? Ó. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Fez duas vezes, na hora que cai no Dó, você já vai cantar, ó. Santo Espírito és, bem-vindo aqui. Pera aí, deixa eu mutar meu celular aqui, senão não consigo gravar, né? Continuando, né? Ó, então, cadê? Até me perdi, tá vendo? Mas é assim, gravação é isso aí. É, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Aí, ó, vai cair no Dó. Santo Espírito, és bem-vindo aqui, tá? Segura o Dó. Um, dois, três, quatro. De novo. Um, dois, três, quatro. Vai pro Fá. Um, dois, três, quatro. E depois vai pro Ré menor. Um, dois, três, quatro. É isso aqui, tá? Então, ó, Maranata. Cadê? Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Aí agora, ó. Santo Espírito és bem-vindo, beleza? Vem. Volta pro Dó, tá vendo? Ó, é o desejo do meu coração sermos inundados por tua glória, Ré menor, Senhor. Caiu no Dó, você vai segurar um pouquinho, ó. Mais uma vez. Agora, ó. Pai nosso, Dó, tá? No céu. Fá, santo é o teu nome, Dó, teu reino, buscamos, Fá, tua vontade, seja feita, Fá, na terra, como é, Ré menor, no céu, Lá menor, Sol, deixa o céu descer. Já já eu dou uma cantada
tarolada aqui para você, tá? Para você não se perder nesse tutorial, você vai entrar aí na descrição do vídeo que no Google Chrome e o YouTube está escondendo e o Google está de parabéns, só que não, né? Está escondendo a descrição, mas de qualquer forma eu comento aí no vídeo aí abaixo, tá? E deixo os links e deixo o link dessa cifra para você baixar, tá bom? Então você vai entrar lá, vai baixar essa cifra para continuar acompanhando o tutorial. E já vai aproveitar e vai se inscrever no canal, tá? Para dar aquela força aí, né? Aquela turbinada no canal aí, porque o YouTube não ajuda nós não, viu? Só dificulta, né? Então, assim, a gente precisa de vocês, não só eu, como todos os outros, tá? Precisamos de vocês, tá bom? Vamos lá. Então, eu vou fazer aqui a passagem do Maranata pro Santo Espírito és bem-vindo aqui. Vou fazer a passagem do Santo Espírito és bem-vindo aqui pro Pai Nosso. E vou finalizar aqui o Pai Nosso, tá? Vou entrar na próxima. Então, ó. Vem Jesus, vem Jesus. Só segurando o acorde, tá? Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Beleza? Aí agora vem, ó. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. Vamos pegar a última parte. É o desejo do meu coração. Tá vendo aí? Sermos inundados por tua glória, Senhor. Segurou. Mais uma vez. Agora na terceira, ó. Pai nosso, beleza? No céu, santo é o teu nome. Teu reino buscamos, tua vontade seja feita na terra como é no céu. Aí vai finalizar aqui, ó. Deixa o céu descer. Segurou. Mais uma vez. Entra na próxima, ó. Toca primeiro, né? Aquieta minha alma. Tá vendo? Então, ó. Cadê? É na terra como é no céu. Deixa o céu descer. Aí tocou canto, ó. Aquieta minha alma. Sol maior. Faz meu coração ouvir tua voz. Lá menor. E Fá. Mesmos acordes, tá? Me chama pra perto. Dó, né? Sol. Só assim eu não me sinto só. Lá menor e Fá, ok? Então, antes da gente passar para a próxima música, fica o meu convite para você se tornar meu aluno, tá? Então, os links estão aí na descrição, né? E também eu vou pôr nos comentários, tá? Qual é a vantagem de ser aluno? A vantagem de ser aluno é que você vai ter suporte diretamente comigo, vai poder falar comigo, tirar suas dúvidas, pedir avaliação, mandar vídeo para ver como é que você está tocando, corrigir algumas coisas, tá bom? Que eu vou ver, vou corrigir. E também você vai aprender um monte de coisa, né? Aqui mesmo, ó. Estudar para tocar assim, tocar mais fluido, tá? Aqui no YouTube eu tenho que simplificar, beleza? Mas lá no curso a gente se aprofunda mais, tá? Vamos continuar? Terminou o Aquieta Minha Alma, a gente vai para uma próxima música. Então, ó, você fez aqui, né, ó. Me chama para perto, só assim eu não me sinto só. Cai no Lá menor, ó. Guia-me para que em tudo em ti confie, sobre as águas, por onde quer que chames. Vamos ver então? Então me chama para perto, só assim eu não me sinto só. Tocou o Fá, você vai tocar agora Lá menor. Guia-me para que em Fá tudo em ti confie, Dó, sobre as águas eu caminho, Sol, por onde quer que chames, Lá menor, leva-me mais fundo do que já Fá estive, Dó, minha fé será mais firme, Sol,
Senhor, em tua presença, beleza? Aí daqui a gente já emenda com o último trecho, tá? Então vamos pegar aqui, ó. Minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Só em ti confiarei. Tá vendo? Vamos pegar essa parte então, tá? Cadê? Minha fé será mais firme, Senhor, em tua presença. Vai pro Fá. Só em ti confiarei. Dó. Eu nada temerei. Lá menor. Em frente eu irei. Sol. Pois eu sei que vives. Fá. E um dia voltará. Lá menor. Do céu para nos buscar. Dó. Para sempre reinará. Sol. Aleluia. E acaba em dó, tá? Então, ó, vai ficar, cadê? Do céu para nos, deixa eu ver. Frente eu irei, pois eu sei que vives estás para finalizar, ó. Tentar cantar e não ser bloqueado, né? Sei que vives estás e um dia voltará do céu para nos buscar, para sempre reinará. Aleluia. Acabou em dó, tá vendo? Então, assim, com cinco acordes, tá? Que são dó, fá, sol, lá menor e ré menor. Você tocou cinco músicas, um medley muito legal, né? Para quem gosta de adoração, toca na igreja, né? Vai cair muito bem, tá? Pro culto da sua igreja esse medley, beleza? Um abraço para você, tá? Lembre que a cifra tá na descrição, links do curso na descrição e não esquece de dizer de onde você está assistindo esse vídeo, tá? Te vejo no próximo vídeo.